estamos aqui em mais um momento Café com Cripto. Neste vídeo, vamos analisar aqui, vamos fazer algumas análises do Ethereum. Eu quero pedir para vocês, like neste vídeo, se inscrevam no canal Gênios. E vocês que acompanham o canal, tem uma perguntinha para vocês. Desde quando vocês estão aí no mercado de criptoativos? Bora interagir com o canal Gênios. Vão ali nos comentários. Eu quero conhecer o pessoal que acompanha aqui o canal Gênios. Galera, nós estamos, como eu falei para vocês, vamos fazer algumas análises aqui no gráfico do Ethereum. O que que eu já fiz, galera? Eu coloquei aqui, ó, no período 1D. Cada candlezinho desse representa um dia, tá? Aqui foi um outro vídeo que nós gravamos, né? Onde eu fiz aqui algumas análises. Ele estava numa LTB, né? Numa linha muito grande aqui de tendência de baixa, e aqui eu coloquei como se fosse um suporte, né? Eu fiz esses traços. O que eu quero destacar também neste vídeo? Eu estou usando a plataforma da Atani, que está bombando demais. Você faz o seu cadastro gratuito, tá? Na plataforma, e aí você já ganha a TradeVM Pro grátis, tá? E a TradeVM, olha só que bacana, você pode fazer aqui, ó, as suas análises, por exemplo, traçar aqui, né, ó, um suporte, se no seu ponto de vista aqui seria um suporte. Olha só que bacana, você pode traçar também uma LTA, uma LTB, como eu tracei ali a LTB, ó, aqui você pode colocar uma LTA, uma linha de tendência de alta. E o legal também da plataforma da Atani, meu link está na descrição, você pode fazer o seu cadastro gratuitamente. O legal da plataforma, galera, é que você consegue conectar a sua carteira. No caso aqui, eu conectei a minha carteira da Binance. Digitem a Tani na lupinha do canal Gênesis que vocês vão ver um vídeo onde eu mostro a conexão da minha carteira. De fato, este vídeo aqui eu quero focar mais nas análises gráficas, porém eu quero destacar que eu estou usando a plataforma Tani para fazer as minhas análises e eu posso fazer os meus trades também usando a plataforma através do sistema de API de conexão com toda a segurança, tá? E eu utilizo a conta da Binance, então eu conectei a minha conta da Binance aqui na plataforma. Galera, deixa eu falar para vocês, olha só que bacana aqui, pegando aqui um momento de análise do Ethereum. Olha só, galera, tocou, né, um pico aqui, né, um topo, melhor dizendo, de 2.000 dólares aproximadamente, até rompeu, né, esses dias para trás. Lembrando, tá, que todos os conteúdos aqui do canal Gênios são de caráter informativo, não fazemos nenhum tipo de recomendação aqui, não recomendamos compra ou venda de nenhum ativo, cripto, token, serviço, produto ou plataforma, tá, galera? Olha só que bacana, aqui foi onde tocou aquele fundo, né, que assustou todo mundo. O Ethereum, por exemplo, chegou aí na casa dos 885, né, 880 dólares. Aí ele deu uma lateralizada, subiu, né, galera? Olha só que bacana, e tocou este topo de 2 mil dólares, aí vamos arredondar. Teve a correção e neste momento está aí por volta de 1.700, tá? Com uma correçãozinha agora, 1.696. O que acontece? O que eu acredito, tá, galera? Eu acredito que para os próximos dias o Ethereum vai continuar subindo, sim, ok? Eu acredito. Há rumores, há informações também de uma possível queda no mercado. Tem pessoas, eu vi, né, analistas falando que tem a questão do Ethereum chegar aí a. Estão falando, né, galera? E eu não acredito nisso, é a minha análise, né, pessoal. Lembrando que a minha análise não é precisa, são de caráter informativo e são projeções aqui que nós fazemos de possíveis, né? De possíveis altas ou baixas graficamente falando, tá? Mas não é recomendação. O que que acontece? As pessoas falando aí que ele pode até romper este último fundo aqui, mas não acredito, não acredito. Eu acredito que o Ethereum vai daqui para cima, tá? Inclusive, eu acredito sim, olha só, que ele venha buscar este canal aqui, ó, nos próximos dias, que é a região aí entre 2.000. Na verdade, ele vai se consolidar ali nos 3K doll, aonde ele estava há pouco tempo atrás aí, há 2 meses atrás, mais ou menos, ok, galera? Antes daquela queda, né, que pegou aí muitos criptoativos e teve essa grande correção. Mas eu acredito sim. Inclusive, neste momento, ó, após uma correção natural, porque ele saiu deste fundo aqui, não é? E tocou neste topo, teve uma correção natural. Eu já estou vendo aqui uma LTA pegando os candles diários. Então, para os próximos dias aí, tem-se, né, essa chance dele se restabilizar aqui, a princípio nos 2.000, romper e vir trabalhar um pouco mais acima. O canal Gênios vai ficar monitorando tudo. A qualquer momento voltaremos com mais informações. Se inscreva no canal, ativem o sininho de notificações. Esse foi o seu momento, nosso momento Café com Cripto aqui no canal Gênios. Grande abraço a todos vocês que acompanham o canal e até o nosso próximo conteúdo Café com Cripto aqui no canal Gênios. Lembrando que são informações e não recomendações.